Bem-vindas e bem-vindos, bom dia a todos. Eu sou Denise Barbosa, estamos aqui apresentando o segundo episódio do McKinsey Talks. Nessa primeira temporada, teremos uma série de episódios sobre gestão de crise em função do coronavírus. Essa primeira temporada será composta de 9 episódios, onde iremos compartilhar perspectivas, fatos e análises relevantes para nossas empresas nesse momento tão complexo, onde enfrentamos uma crise humanitária sem precedentes. Temos aqui conosco hoje o João Carlos Brega, que é presidente da Whirlpool para a América Latina e vice-presidente executivo da Whirlpool Corporation. E a Tracy Francis, que é sócia sênior da McKinsey em São Paulo e líder da indústria de B2C na América Latina. A Tracy irá conduzir um bate-papo com o João Carlos Brega para ouvirmos um pouco os aprendizados dele frente a essa crise tão desafiadora que todos nós estamos passando. Vale lembrar também que perguntas podem ser feitas durante toda a sessão diretamente para o host indicado aí para vocês como Q&A. Por favor, contribuam, a participação de vocês é fundamental para o sucesso aqui do nosso encontro. Vamos começar? Tracy, bom dia. Bom dia, Denise. Brega, ótimo ter você aqui com a gente. Todos nós sabemos que, primordialmente, o que a gente tem aqui é uma crise de grande escala, talvez uma escala que nenhum de nós nunca tenhamos visto, e uma crise que envolve ambos saúde e ambos economia. A gente estava falando sobre isso antes e vai ser muito interessante ter seus insights sobre essa situação. A gente sabe que vocês têm operações aqui no Brasil, toda a América Latina, mas também na China, e eu estou muito interessado sobre como vocês têm visto o início dessa crise aqui no Brasil, na América Latina, e como vocês prepararam para isso. Bom dia a todos. Tracy, é verdade. Quando começou na China, e como nós somos uma empresa global, eu acho que como todas as empresas globais, a prática de dividir e de se comunicar com o que está acontecendo e qual o impacto e como isso pode ser mitigado e aprendido com os erros que foram passados, é muito constante. Nós fizemos isso. Infelizmente, sempre tínhamos a esperança de que, puxa, está distante, não vai chegar, mas nos preparamos. Nos preparamos seguindo 2 princípios básicos. Primeiro, respeito às direções das autoridades, o que a lei dizia. 2, mas não necessariamente com prioridade, a saúde do nosso colaborador. Então, isso foi sempre o que nós colocamos. O terceiro ponto foi a gente chama de business continuity, quer dizer, tentar manter o negócio rodando, e o respeito ao consumidor, porque é muito importante nesses momentos, muitas vezes, e a gente está sendo testemunha agora aqui no Brasil, onde a gente tem 5.400 prefeitos decidindo sobre locomoção, sobre comércio, sem nenhuma integração, como a nossa economia é integrada. E na medida que você tem uma geladeira quebrada num hospital, num posto de saúde, ou até numa casa de uma pessoa que tem necessidades médicas, se você não tiver a peça de reposição e o acesso, você pode complicar. Então, a gente aprendeu e nós colocamos em casa as pessoas chamadas no grupo de risco, mais de 60 anos, doenças pré-existentes, grávidas, inclusive. E depois instituímos e dividimos com os governos, onde nós estamos, Santa Catarina e São Paulo, medidas sanitárias de produção, distanciamento, ônibus, locomoção, etc. Foi dessa forma que a gente colocou e continua aprendendo, continua dividindo, porque agora a China está em recuperação. Mas interessante é que está em recuperação a produção, não a demanda. Mas aí a gente pode falar mais para frente sobre isso. Brega, como vocês estão neste momento? Os seus executivos e sua gestão, imagino que esteja trabalhando de casa. Então, as deixa eu te... estão operando. Outro dia eu estava falando com o nosso board, e quando me foi dada a palavra, você me colocou, eu sou responsável pela Latina América. Então, do México até o sul lá da Patagônia, etc. e tal. Legal. 4 países estão operando: Panamá, República Dominicana, México e Brasil. Todo o resto, e até a Venezuela,
está com restrição de produção, então todo o resto a gente não tem produção. Com relação a, especificamente a nossa administrativo, em todos, incluindo o Brasil, estão em home office, estão trabalhando de casa. No Brasil, nossas plantas estão Rio Claro, onde nós produzimos lava-roupa e fogões, a 60% da capacidade de produção. Por quê? Temos ainda demanda, mas por conta dessas medidas sanitárias de distanciamento, naturalmente a tua capacidade de produção cai. Uhum. Em Joinville, que é a maior planta do mundo da Whirlpool em capacidade nominal de refrigerador, nós estamos operando a 50%. Mas, para iniciar isso, né, qual que você diria que o maior desafio? Né, eu sei que são um monte de desafios, né, mas qual que, onde você está mais focado nesse momento e de pensar em como resolver? Que não tem um, são vários. Né? Então, você tem que estar atento internamente à continuidade, à saúde do colaborador, continuidade do business. A gente tem um papel de responsabilidade social, responsabilidade social na comunidade que a gente atua, ou até mesmo no país que a gente atua. Então, na comunidade, a gente está muito atento às necessidades, o que a gente pode fazer. Então, nós convertemos uma parte da nossa produção para produzir máscaras. E nós estamos produzindo 1.000 por semana. E essas 1.000 máscaras por semana, nós estamos doando para a Secretaria de São Paulo, para a Secretaria de Santa Catarina. O hospital de campanha que São Paulo, os dois hospitais, a gente proativamente foi ao governo e à prefeitura e falou, nós doamos os refrigeradores. E estamos muito fortes tentando apoiar a produção de respiradores. Então, tem uma parte social importante que a gente entende que é obrigação nossa participar. Também colocar para as autoridades como a gente enxerga. E a gente enxerga que existem três grandes pontos e a gente aprende com a China e com a Itália. Você disse no começo, começou com uma crise sanitária, está efetivamente numa econômica e vai caminhar para o social. Então, não tem como. E o que a gente está tentando colocar para as autoridades é essa parte do social, como é que a gente mitiga, como é que a gente trabalha. Então, são muitas preocupações ao mesmo tempo, Tracy. Não tem uma específica. Mas a principal, que eu acho, é manter a calma, encarar a realidade e lidar com ela. Não tem outro segredo. Muito bom. Eu queria falar, você mencionou isso um pouquinho, mas eu queria falar um pouquinho sobre demanda. Né? Você citava no Valor hoje de manhã, uma entrevista, né, interessante no Valor, falando um pouquinho sobre suas perspectivas de demanda e se está na hora de falar sobre demanda e pensar sobre demanda. Fala um pouquinho para a gente o que você está vendo e como vocês estão abordando essa questão. Eu estou claramente porque a confiança do consumidor não está lá. Então, hoje, e aí o que está acontecendo com fornecedores da China e nós estamos em contato com eles? Eles agora estão começando a receber cancelamento de ordens dos Estados Unidos, já receberam da Europa, e eles estão percebendo o que eu falei antes, o que, que adianta a oferta? Não tem o que fazer, você não tem a demanda. Então, essa volta da demanda é crucial. E isso, obviamente, é inédito, né? Sem dúvida. Obviamente, a gente já passou por quê dessa demanda, né? Crise não é novidade aqui na América Latina, mas uma crise que tem uma demanda baixa por um período... Que eu acho assim, Tracy, que não dá para isolar a demanda. Então, assim, como eu falei, ela é muito complexa. Ela é sanitária, foi para a econômica e pode ir para o social. E aí é que eu acho que... a Whirlpool tem esse cálculo muito claro. Vamos falar de desemprego. Esse é o ponto principal. Tem que ter um esforço das empresas para manutenção do emprego. Nós já temos um cálculo que diz o seguinte, se a demanda zerar, vale a pena você manter um colaborador por 4 meses em casa. Por quê? Porque o custo da demissão mais o custo de você buscar quando a demanda voltar, mais o custo de treinamento até você atingir um nível de qualidade, de performance, isso se dá 4 meses. Então, primeiro, o ponto de vista econômico, prático, olha, business case mantém 4 meses que dá melhor. 2, do ponto de vista social,
se você manda embora, você alimenta a queda de demanda. É um processo que não vai terminar. Tem que ter um esforço de tentar segurar, e o governo está sensível a isso. Está sensível a flexibilizar as leis trabalhistas que foram... Saímos de Getúlio, talvez estamos agora ali em 1970, você não era nem nascida nessa época, mas 1970, e vamos ver se a gente caminha para uma flexibilização um pouco maior para permitir que empregado e empregador discutam a manutenção de emprego de uma maneira saudável para os dois lados. Me conta uma coisa, né? Você tem um trânsito excelente, né, na comunidade de negócios aqui em São Paulo e no Brasil, e obviamente na América Latina também. Como que está vendo, né, outras empresas? Vocês estão pensando e mobilizando da mesma forma? Olha, é interessante isso, e outro dia eu estava comentando, né? Como tem uma... A internet ou o WhatsApp, ou você, não, você pode chamar o que você quiser, como é interessante como as pessoas estão abertas, né? A gente tem criado um grupo de troca de experiências em todos os níveis com empresas diversas muito grande. E esse grupo tem, através das associações, porque esse é o canal correto de diálogo com o governo, as associações, é para isso que elas existem. Exemplo, Fiesc, Fiesp, Eletros, no nosso caso, de interlocução com o governo. É aí que a gente trabalha. Mas a troca de informações, de projetos, de experiências é muito importante. Essa produção sanitária que eu te falei, nós trouxemos da China e da Itália. Rapidamente nós nos juntamos com a WEG, até por Santa Catarina, com a antiga Embraco, que agora é Nidec, e a gente desenvolveu e fomos juntos ao governo de Santa Catarina apresentar a proposta. Então, esse tipo de discussão e de ajuda tem acontecido muito rapidamente. Excelente. Queria, né, fazer mais uma pergunta para você, depois a gente vai pegar algumas das perguntas da audiência, né? Você mencionou no início, né, da sua fala, Brega, essa necessidade de você como líder, eu imagino seu time também, de manter calma nessa hora, né? E eu queria ouvir um pouquinho mais de você, né, como que seu mindset pessoal e o que você está fazendo com o seu time para tentar passar esse mindset para os gestores. Então, foi um ponto legal, bom ponto, porque é o seguinte, nós todos somos, antes de tudo, ser humano. Então, ter sentimento é normal. Ter dúvida e ter receio e ter medo e ter preocupação é normal. O controle sobre esses sentimentos é que diferencia. Mas você... E saber que, tá bom, eu tenho, e isso te dá um pouco de sensibilidade no nível de agressividade, mas nunca deve te impedir de olhar e falar, eu preciso fazer alguma coisa. E é nesse sentido que tem muita conversa com os meus colegas, seja externamente ou internamente, de falar, tá bom. Às vezes você tem que entender que você está lidando com seres humanos, então tem uma parte de desabafo, porque a própria quarentena vai colocando esse tipo de pressão. Mas é, assim, é você entender que sentimentos faz parte do jogo, não tem erro, não deve ser escondido, mas na medida do possível controlado para encarar a realidade. E o ótimo é inimigo do bom. Então, não adianta, se você colocar tanto não, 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 porque é mais fácil, com todo respeito, é muito fácil sentar no sofá e ser crítico do livro. O difícil é escrever o livro. Então, a gente tem que ir lá e tentar escrever o livro. E a gente sabe, e aí volta em qualquer situação, principalmente agora, quando você precisa tomar uma decisão, você vai errar. Então, não tem essa preocupação, porque você vai errar. Uma decisão, por definição, tem no mínimo duas variáveis. O mais importante é que, ao longo do tempo, o resultado das suas decisões, entre erradas e certas, seja positivo para o lado certo. Mas você não deve ter medo de tentar. Eu queria fazer uma pergunta para você, porque depois de tudo que a gente ouviu o Brega falar hoje, na sua opinião, quais aprendizados que a gente pode levar para as empresas? Qual que é a implicação disso tudo na confiança e no comportamento do consumidor? Obrigada pela pergunta, Denise. E amanhã a gente vai ter uma sessão mais prolongada, né, sobre o que a gente está vendo de consumidor.
Eu diria algumas coisas, né? Primeira coisa, está muito cedo, né? Está muito cedo e a gente vê várias das coisas que o Brega falou que estão aparecendo nessa pesquisa que saiu ontem, né? A gente está vendo que o consumidor está preocupado sim sobre saúde e sobre economia, mas nesta altura ainda mais preocupado sobre saúde. Saúde, né, da pessoa própria, mas saúde da família, saúde das pessoas com quem eles têm um relacionamento afetivo. Então a gente vê isso, né? A gente vê que o consumidor, obviamente, está, né, fazendo um stock-up de alguns produtos, algumas categorias muito importantes, né, porque está com medo, né, mas, ao mesmo tempo, né, já está tirando o pé de outras, né, de outras categorias, e a gente imagina que isso vai continuar. Né. O que a gente não sabe, né, e se a gente vai na direção China ou se a gente vai na direção Itália, né? E eu acho que isso depende, como o Brega falou, de muitas coisas. Depende de, né, do social, depende do econômico, depende da saúde. Né? E o que a gente vê, tem coisas, por exemplo, comportamento digital. O consumidor está querendo, sim, fazer tudo no ambiente online. Aí a gente vai ver, isso é verdade em todos os países que têm passado pela crise, até agora. O que acontece se tem alguns países que conseguem, né, entregar isso e outros países que não têm conseguido, outras empresas que não têm conseguido, e, portanto, o comportamento não é duradouro, né? Eu acho que o que a gente também vê em todos os países é um pouquinho a mobilização que o Brega está falando do setor privado, né, de tentar se organizar e tentar assegurar, de alguma forma, a estabilidade, né, de emprego, né? Para que a gente, né, com esperança, fique em alguma das letras, né, que seja mais perto do V do que do L. Exatamente. Agora eu tenho aqui uma pergunta da audiência para o Brega. Brega, é o seguinte, ó, pensando sobre a força... Espera aí que a Siri entrou aqui no meio. Pensando sobre a força de trabalho, como estão lidando com esse tema? E qual o plano adotado pela Whirlpool para o ecossistema de fornecedores? Então, vamos lá. A força de trabalho, voltando, as pessoas que são classificadas pelo Ministério da Saúde em grupo de risco já estão afastadas em casa. Então, pessoas com mais de 60 anos, com doenças pré-existentes ou graves, isso desde o final de janeiro já estão em casa, pelo aprendizado da China. Do ponto de vista administrativo, a Whirlpool já tinha como prática aqui no Brasil o home office duas vezes por semana. Então, do ponto de vista de informática, de comunicação, nós simplesmente estendemos para os 5 dias. Nas plantas, como eu disse, nós instalamos a produção sanitária. Então, os ônibus, existe uma pessoa por banco com uma distância de uma fileira. No restaurante, a pessoa não pode sentar uma do lado da outra, nem em frente à outra, tem fila de 1 metro. E na linha de produção, existe uma separação de 1 metro. Fora a limpeza, etc. e tal. É dessa forma que a gente tem tratado. Tá, joia. Três, queria então voltar a bola para você continuar a entrevista. Fala, se mencionou um pouquinho o que vocês estão fazendo na questão de responsabilidade social e tudo que você está fazendo, né, inclusive de ventiladores. E fala um pouquinho mais para a gente sobre o que vocês estão fazendo e como vocês estão encarando essas questões. Bom, a responsabilidade social, não diferente de todas as empresas, sempre é uma coisa que nós na Whirlpool praticamos bastante e principalmente na comunidade que nos cerca. Logo no começo... E isso é fato notório, infelizmente, principalmente os hospitais municipais, eles não têm uma carência muito grande de materiais de primeiro atendimento, que eles chamam luvas, máscaras, etc. e tal, essas máscaras de pano. Então, logo no começo, nós fizemos doações em dinheiro para o hospital municipal, principalmente de Joinville, que era bastante carente. Imediatamente começamos a se cotizar com outras empresas o que mais poderíamos fazer e transformar o nosso parque industrial em fornecedor de matéria-prima para outras empresas que, por exemplo, fazem respiradores, ventiladores, pulmonares, etc. e tal. Aquelas máscaras que parecem aquele pessoal que mexe com solda, que tem aquela máscara, também nos hospitais se usam. E como eu disse, rapidamente com impressora 3D nós começamos a produzir. Estamos com uma capacidade de 1.000 e estamos mandando para os hospitais. E apoiando essas iniciativas de hospital de campanha, que o refrigerador e o fogão é essencial. Ele é tratado assim pela
legislação tributária, e agora a gente vê. E trabalhar com o que mais a gente pode acontecer nessas associações de classe, todos os projetos que são colocados, a gente também está demonstrando, seja com dinheiro, seja com conhecimento técnico. Nós somos reconhecidos e temos orgulho de ter uma empresa que tem inovação e que tem colaboradores de engenharia muito forte. E a gente tenta também liberar esses colaboradores para apoiar essas iniciativas. E práticas de produção. Nós estamos agora num projeto que tem uma pequena empresa que produz um específico componente para um respirador. A gente está conversando com eles porque a gente entende que se nós aplicarmos as melhores práticas de produção, a gente consegue aumentar ou quase dobrar a produção dele rapidamente. Então, é nessas coisas que vai. E tem muitas coisas que, isso que é a beleza, os colaboradores fazem por iniciativa própria. E aí eles vão trazendo e a gente vai multiplicando. Ó, estamos fazendo em São Paulo, vamos fazer em Rio Claro, vamos fazer em Manaus, e aí o mundo gira. É, muito legal. Eu gostei muito, né, o que você estava falando sobre esse produtor pequeno, né, esse fabricante pequeno que, né, vai aprender, né, algumas práticas, né, a gente espera aqui. E até talvez, né, mantenha essas práticas em seguida, que seria verdade. Fantástico, né? Eu imagino que vocês têm um monte de fornecedor pequeno, né, de insumos e esse tipo de coisa. Queria ouvir um pouquinho sobre como vocês estão pensando no seu ecossistema. Você falou muito sobre seus funcionários, que faz todo sentido. Como se pensa sobre esse ecossistema maior? É verdade. Essa é uma preocupação que, por um período de tempo, eu acho que... E nós estamos bem no meio, né? Porque, se você pensar, a gente tem o fornecedor e tem o revendedor, que depois tem o consumidor. E a gente, se o consumidor não paga ou não compra, o revendedor não nos paga, e a gente então fica uma cadeia muito estressada. A gente tem acompanhado muito de perto. Ninguém vai escapar de sentar na mesa para negociar, para distender. É por isso que é muito importante a ajuda do governo, seja o governo estadual ou federal, porque tem o ICMS, então o governo estadual também tem que colaborar nessa cadeia de impostos, e todo mundo flexibilizar. Não tem jeito. Quer dizer, se você for olhar preto no branco, você destrói a cadeia inteira, não adianta. Então, todo mundo tem que flexibilizar e entender que o momento agora é de juntar forças para atravessar. Juntar forças para manter a máquina rodando de alguma forma. Exatamente. Né? Não, super claro. Brega, tem várias perguntas aqui da plateia sobre a questão de caixa, né? Como vocês estão pensando e quais são as metodologias que vocês estão usando de pensar sobre caixa? Eu acho que especialmente nesse contexto que você está falando, não é que vocês estão simplesmente cortando tudo, mas como vocês estão se organizando? Primeiro o seguinte, caixa é o rei. Caixa mais do que nunca. E caixa, pessoal, é caixa grana. E aí existem, começar do básico, que acho que todos vocês também fazem, nós já fizemos, a gente precisa exercitar cenários, voltando lá ao alfabeto, exercito o cenário do V, do W, mas também exercito do L, para entender sobre esse teste de pressão, seja que se você fica sem faturar 3 meses, se você tem um problema no seu contas a receber, quanto tempo você tem de fôlego financeiro? Esse é o primeiro exercício. Porque esse exercício em cima desses cenários é que vai fazer com que você, individualmente em cada empresa, e cada caso é um caso, comece a ter medidas rapidamente. Então, custos que não são essenciais, despesas que não são essenciais, atenção a um cliente que tem uma grande quantia a pagar, monitorar de perto, atenção às linhas de crédito, seja que você tem hoje, seja que o governo vai disponibilizar, e atenção ao quantas a receber e a pagar. Não tem muita mágica. Hoje, eu diria para você o seguinte, e aí vou cometer uma falácia, um erro, mas é uma opinião pessoal, João Carlos Brega, não é a opinião da Whirlpool. A empresa vai ser muito mais premiada pela posição de liquidez do que pela rentabilidade num curto espaço de tempo.
Então, é óbvio, eu sempre sou partidário do E, não existe o ou. Aquele negócio, ah, tem o curto prazo ou o longo prazo. Não, tem que ser E. Quem tem sucesso é quem administra a inequação. E. Hoje, eu te diria o seguinte, é verdade, ainda continua sendo o P&L e o fluxo de caixa, mas a grande prioridade é o fluxo de caixa. O que vai manter a sua empresa aberta, com condições de atravessar, será o fluxo de caixa, não será o P&L. Incrível. E você, né, vocês como, como fabricante, né, já tem esse canal que opera direto com o consumidor faz bastante tempo. Sim. Eu acho que o pessoal está querendo saber, está crescendo agora? A gente entende que a demanda está impactada, mas como que está sendo esse canal? Não, assim, pessoal, deixa eu deixar uma coisa clara. Voltando lá ao meu primeiro ponto, confiança do consumidor. Então, hoje eu posso ter a melhor canal de venda direta para o consumidor. Bens duráveis não estão na prioridade do consumidor. Então, não adianta essa ilusão. E quando vocês perguntaram para três empresas, hoje quem está vendendo álcool gel, se você for ver, é álcool gel. Eu não vou falar o papel higiênico, porque até agora não entendi, mas álcool gel, máscara, compra de supermercado. São essas coisas que hoje então, o iFood deve estar bombando, o Rappi deve estar bombando de entrega, mas é isso. Não tem, não sei. Você vai ter entregas, não deve ter pouca coisa de sapato, eu não estou nem falando dos sapato, perfume, não tem essa demanda. Você tem o canal, mas não é por aí. Não adianta a oferta, você tem que ter a demanda. A demanda você tem que ter confiança do consumidor, é isso que move a economia. Mas a gente tem um canal bem estruturado. Não, e isso faz todo sentido, né? Que não tenha demanda. Como vocês estão mantendo a conexão com o consumidor? Vocês estão, né? Porque tem possibilidade de achar fome diferente, ou tem possibilidade, gente, não estamos relevantes além de, né, dar carinho nesse momento? Não, mas são coisas diferentes, quer dizer, mas o contato. Nós na Whirlpool, você tem três momentos, três grandes ciclos que se contata o consumidor e muita gente não presta atenção no terceiro. Você tem no manifestar o desejo de compra. Então, muita gente investe em propaganda para manifestar o desejo de compra. Aí, quando ele na conversão, quando ele está para comprar, muita gente vai lá, oferece o produto, melhor. Depois, na experiência, que é o maior tempo que ele fica com o produto, muitos fabricantes não dão nem aí. E nós não. Nós da Whirlpool damos muita atenção na experiência. Então, nós estamos oferecendo receita, nós estamos em contato com eles para oferecer algumas coisas que permitam eles a usar diferentes. Dado toda essa complexidade, né, se tem América Latina, se tem, né, Brasil, obviamente, e se tem todas essas peças que estão mexendo, no dia a dia, como vocês estão se organizando? Se tem um time que está só focado na crise, outro time focado em como vai ser depois? Nós temos um comitê de crise, então cada país tem seu comitê de crise. Esse comitê de crise tem autonomia para tomar decisão, porque senão não adiantava nada, simplesmente criar para ter reporte do reporte do reporte, não tem isso. Óbvio que decisões que envolvam o ecossistema, seja demissão de pessoas, por exemplo, aí o comitê de crise tem que subir do país. Mas férias coletivas, para aqui, para apoio à comunidade, isso é delegado. É um pouco do sistema que a gente aplica do Agile, né? Quer dizer, você tem um grupo, esse grupo tem conhecimento, se reúne ali, conhecimento se desenvolve, e ele resolve o problema. Aí depois, aí entra na, acredito que tem um canal de comunicação, então eu recebo um dashboard que a gente criou padrão, onde situação país a país vem. Obviamente que desde as 6 da manhã até com fuso horário, porque o México então vai até às vezes até meia-noite. Esse tem sido o dia, inclusive sábado e domingo, mas faz parte. Mas a gente tem se organizado assim, entre esse comitê de crise, mas comitê de crise a nível local, com um bom grau de autonomia para resolver. Excelente.
Bom, Brega, estamos chegando no final de nosso tempo. Eu queria, né, oferecer pelo menos o que eu tirei de nossa conversa. Obviamente foi muito rica, então omissões são minha culpa, né? E aí a gente vai passar de volta para a Denise, né? Mas eu acho que, né, na sua fala teve várias coisas que, né, pelo menos eu fiquei impactado, né? Primeira coisa foi a organização de vocês, né? E eu tive o benefício de ver várias das fotos, né, das suas fábricas e como vocês já tinham antes da hora os X's, né, no chão, os X's na mesa, o espaçamento e tudo isso. Então, né? Pode disponibilizar, se vocês tiverem algum site para disponibilizar, pode disponibilizar, tá? Acho ótimo, acho excelente. A gente tem um site, sim, e isso mostra, né, primeiro, um nível de calma, de organização, né, diante dessa crise, né? Mais senso de urgência, desculpa te cortar, mas senso de urgência ao mesmo tempo. Não, tá ótimo, vai me cumprimentando, né? Aí, segunda coisa que me marcou muito, se falou bem no início, calma. Estamos diante de uma crise que ninguém aqui, né, no vídeo, né, tem experiência dessa natureza de crise. Todos nós passamos por crises, mas essa é crise como nenhum outro. Calma, né? Vai ter emoções, e óbvio que tem emoções, mas vamos tentar lidar com isso, né, de uma forma mais madura possível, com calma, entendendo que ótimo é inimigo de bom, né? Eu acho que essa questão de mindset é muito importante, né? Terceira coisa que você falou muito é que essa crise combina sanitária, economia e social, né? E se fala muito sobre o papel de governo, de várias entidades, mas também falou muito do papel de empresa, especialmente empresa que tem o aporte que vocês têm e como vocês estão focados em manter emprego. É manter emprego e manter a cadeia, porque se rompem umas partes, aí a retomada vai ser ainda mais difícil. A quarta coisa para mim é que a gente fala muito sobre demanda, né? E você claramente está numa posição no qual, né, o consumidor vai estar comprando arroz e feijão, vai estar comprando álcool gel antes que está comprando geladeira neste momento, né? Eu acho que você foi muito claro sobre a questão de não força a demanda antes que existe a hora. A demanda tem que ser retomada e vai ser fatores sistêmicos que vão incentivar isso, né? E, finalmente, essa questão de pactuação de empresas do setor privado, do setor, né, público, para manter, né, para manter emprego e, portanto, para que a gente saia disso de uma forma que, né, que seja um dos seus suas letras de alfabeto mais favoráveis e menos favoráveis. É isso, bom resumo. Da minha parte, eu só queria só o seguinte, ó. Não sou dono da verdade, também não vivi essa experiência. Esses cabelos grisalhos ou brancos é muito mais efeito da luz, sou novinho, mas o que a gente puder compartilhar, a Whirlpool está aberta. E o que vocês tiverem, quiserem, podem pedir, a gente compartilha fotos, a gente tem um manual de produção padrão, a gente pode compartilhar, não tem nenhum problema, viu, Tracy? À vontade. Muito obrigada, Obrigado Greg. A pela gente agradece a oportunidade. generosidade. Eu queria agradecer muito a Tracy e a Brega pela discussão, por dividirem todo esse aprendizado com a gente. Gostaria de agradecer a todos vocês que dividiram com a gente esses últimos 45 minutos e lembrar que amanhã, no nosso terceiro episódio, vamos ouvir sobre como os consumidores têm reagido na sessão sobre briefing dos consumidores à mudança dos comportamentos durante a crise da Covid-19. A Tracy Francis vai estar com a gente amanhã, de novo, na sessão, juntamente com a Fernanda Hoffel, que é sócia do escritório de São Paulo, e o Pedro Fernandes, que é sócio associado também do escritório da McKinsey em São Paulo. Para você de casa conhecer a agenda completa do McKinsey Talks, acesse www.mckinseytalks.com. Lá vocês podem assistir aos episódios anteriores. E amanhã, esse de hoje, já vai estar lá disponível. Vocês também encontram no Spotify as versões em áudio, todas disponíveis para você. Até amanhã.